autoriza. Olha de Arrascaeta, que bolão pro Gabi. Na cara do gol, botou na frente e é pênalti. Pênalti pro Flamengo, inapelável aos 3 minutos. De Arrascaeta meteu a bola certinha. E pra mim tem que ser expulso o jogador do Red Bull, hein? É, tem que ser cartão vermelho. É já o Luan. Até... O Luan Cândido, né? Ele puxa pelo ombro o Gabriel. Ele não tá fazendo a disputa de bola. O Gabriel, obviamente, cai quando percebe que deu uma... Chave. Vai pra bola, autorizado, bateu! Na trave! Ele bateu com tanto nojo pra tirar do goleiro que meteu no pé da trave. Aí o Pedro tentou girar, a bola vai ficar com o goleiro Cleiton. 0-0, 6 minutos do Maraca, Léo. É, e o Gabriel não é um jogador que perde pênaltis não, hein? Praticamente nunca perde uma penalidade, né? Se não me engano, são 3 na carreira que ele perdeu com esse. Acabou acertando a trave, tirou muito do goleiro. Fez ali o gesto técnico perfeito, né? Olha aí, chegou o De Arrascaeta, tocou, pintou, Gabi! Gol! Flamengo! Gabi, número 9, na marca! Imagina abertas ainda. Olha ele de novo, bateu pro gol! Que defesaça do Cleiton! O que esse cara tá jogando não tá escrito no gibi. Olha o drible que ele deu no Raul. Toca Raul, hein? Desafinou. Olha a pau! Olha a bola chegando pro Gabi na área. O Léo Ortiz tomou a frente, foi bem demais. Eles se enroscaram. Mas foram parar lá na arquibancada do Maracanã, ó. Foi bem o Léo Ortiz, hein? E você vê que essa movimentação do... Everton, bolão no meio. Gabi ajeitou, disparou, desvia. Escanteio pro Flamengo. É duro segurar, hein, Léo? É duro segurar, né? E o Gabriel tá fim de jogo, né? Porque ele chuta. Abriu espaço ali, ele chutou. O Léo Ortiz acabou conseguindo... Com liberdade, tocou no meio. A bola vai sobrar, Everton Ribeiro bateu, salvou o goleiro! Aí tira o Cleiton, deu uma bobeira ali na área, o André Hurtado. Que defesa do Cleiton, hein? Na entrada chegou o De Arrascaeta, levantou o pé demais, hein? Esse tipo de lance, né? Pode causar cartão pro Arrascaeta, né? Porque tem a imprudência aí, né? Se bem que não tocou no rosto. Tentou a enfiada. Calcanhar, lindo lance, cabe pro gol, desvio em cima do Léo Ortiz. Salva mais um, o Léo Ortiz. Ia ser um golaço do Flamengo. Olha a jogada, não tá mais comigo. Olha o Thiago Maia, meteu um calcanhar. O Gabi protegeu o gol. Escanteio de Arrascaeta, bateu, toque de cabeça, vai pra fora, era o Pedro. Também subiu o Fabrício Bruno. De frente, olha, vem todo mundo. Aí o toque de cabeça, na verdade, foi Tom Lucas. Everton Ribeiro, Ayrton Lucas na área, bateu pro gol, pra fora! De pé direito, ele castigou, a bola saiu. De primeira. Vai pro meio a bola. Ajeitou, Vidal, espalma, Cleiton! De mão trocada, o goleiro do Red Bull Bragantino faz uma outra defesaça no jogo. Olha, dos jogos... Autoriza o árbitro com a número 8. Mais ofensivo o Flamengo ainda, hein? Pênalti pro Red Bull Bragantino. Pênalti pro Red Bull Bragantino. Em cima do Ramires, o Vidal. Chovendo no Maracanã. Ele vai conversar com o Daronco. E ó, pisou no pé do Ramires. Pênalti claríssimo. Exatamente o Elinho, vamos ver. Vai pra bola, pé esquerdo, bateu! Gol! Do Red Bull Bragantino, Elinho, número... O chute colou o cruzamento, olha o Pedro! Salva o goleiro, rebote, pega de novo o Cleiton! Eu não tenho nenhuma dúvida em afirmar isso. A maior partida que eu vi do Cleiton na minha vida. E a Arrascaeta bateu fechado. Pedro pega outra vez o Cleiton. Olha, o torcedor do Flamengo, que me perdoe.
Mas é aquele cenário que o cara vai ganhar. Pra cima do Adelan. Já levou, tá na área. Fez a fita e capotou sozinho. Tiro de meta a favor do Red Bull Bragantino. Agora tem o seguinte, viu? Eu não sei se... Capotada monstro, hein, do Cebola. Não sei se... Everton Cebolinha pra cima. Do Adelan, cruzou, Pedro! Gol! Do Flamengo! Pedro, número 21! É artilheiro no Maraca, artilheiro no Flamengo, artilheiro na seleção. Esse vai pra Copa, hein? Grande jogador. Bola na frente, Arrascaeta cruzou, mais um! De peito! Gol! Do Flamengo! De novo ele, Pedro, número 21! Na marca de 26-0 no Juventude, Fernandinho aos 24. Bola pro Pedro, bateu, mais um! Gol! De novo ele, Pedro, é o hat-trick dele, número